Uma cena revoltante em São Paulo. Dois homens foram filmados agredindo um morador de rua na cidade de Lins. Olha as imagens. O homem está sentado em frente a uma loja e é agredido com socos e chutes. Ele tenta se proteger, mas a violência continua. Segundo a polícia, foi a quarta vez que o homem foi agredido. Ele sofreu ferimentos leves. Um adolescente se apresentou como um dos autores da agressão. O outro é um homem de 30 anos que ainda não foi localizado. E você sabe muito bem que menor é protegido pelo Estatuto da Criança e do Adolescente. Ele só tem apenas 17 aninhos e 11 meses. Não faz mal a ninguém. Olha só que beleza, olha que cena, gente. E o outro é de 30 anos. Pelo coque do cabelo, eu já sei de onde ele vem. Olha que covardia. Você é um covarde, você é um covarde, você é um covarde. Ah, eu passando numa hora dessa, se eu não desço, eu me dane. Ia ser nós dois. Bota a cena, tela cheia para o Brasil ver. Eu quero que o Brasil veja. Olha só, o menor e o outro de 30 anos. Vai cabra safado, isso deve estar cheio da maconha. Isso deve estar cheio da maconha. Deve estar cheio da maconha, não é outra coisa não. Deixa o cara, olha que covardia. E o rapaz, o cara não faz nenhum mal. O sujeito tá sem defesa, sentado no chão, sem nenhuma defesa. E tem gente que filma. Em vez de socorrer, em vez de mandar parar, filma. É um prazer desgraçado, né? Olha que coisa linda esses dois. Cabra safado. Isso é maconha no rabo. É maconha. Isso é maconha. Olha. Pelo coque do cabelo é maconha ou não é? É! Pelo coque. Queima ou não queima? Queima!